durante os próximos minutos no Música a Cores e Fã. Vem de união. Ifan, vocês sabem que é uma palavra portuguesa. Ifan trouxe aqui umas palavras e a partir daí então eles, como são três primos, o Mário, o Nuno e o Lizard, pronto, pensaram bem, pá, Ifan, união, união, Ifan, e bem, só acrescentaram então mais um F, a palavra que tem mais. O que tem sido nos últimos tempos a promoção da banda? Uma autêntica surpresa para todos nós. Já somos considerados banda internacional, dado que é uma grande procura fora do mercado português. Países agora não vamos contar quais, porque pronto, somente porque através de uns envia budget, outros envia budget e por aí fora. Para não dizer quase em tudo os quatro continentes já se viram competitivas. Nós, por acaso, a crítica que nos chegou foi através de um e-mail de um. Não sei se lhe terão o nome, não sei se é Winding Home, como é que é. Eu sei que vi lá um e-mail de um nome desconhecido, pensava que fosse brincadeira, mas de repente começa a ler até o inglês, assim, aquele inglês meio atabalhoado e coisa e tal, dali coisa, mas acaba-me um rapaz por pedir um CD, porque lá não há CDs ainda. E que descobri o nosso site através do Google, ou que foi, que viu lá umas imagens, não sei o quê. Eu diria o nosso site, pronto, eu vi os três temas que estão lá disponíveis. O gajo fica passado, por assim dizer. Em 1958 vocês tentaram gravar um CD, aliás até acho que chegaram a gravar, mas acabaram por desistir. Não se sentiam preparados? Na altura não. Pronto, de facto a experiência da banda, pronto, novos. E também, pronto, foi mais feito muito à pressa. Não dava. Não tinha qualidade nenhuma. Pronto, era uma coisa. Quando eu comecei a ver aquilo, não dava um, então acabamos de desistir. Para o último álbum, Crash, que chegaram a aproveitar algum tema desse tal trabalho? Não, nós ficamos a aproveitar nenhum tema deles, porque os temas deles foram de outro de outro rapaz, que era o único que antes tocava da gente. Nós ficamos a aproveitar nada do outro álbum. Thank you.
as principais influências do Zifan? Zifan, Dream Theater, Lavender Coil, entre outras, Stratovarius, Labyrinth, etc. Há vários. Vocês admiram. E cá nos Açores, há alguma que vocês sejam fãs? Morbid Earth, Sandy. Rast. Enfim. Outras já acabaram, tipo os Classic Rage. Mas agora, no atual é Morbid. Assim, imaginemos que isso é um bar. Todos nós somos comandantes, todos nós temos o nosso leme, que é o nosso instrumento. Ou seja, o meu maior sonho é colocá-los numa rota sem fim. Uma rota onde o sol vai para anos, uma rota onde o sol vai para conhecimento, uma rota onde o sol haja pessoas a conhecer, tudo e mais alguma coisa assim. Não haver barreiras para a gente. Vamos tentar quebrar todas as barreiras que possam existir. Vamos ser fortes, não vamos ser impacientes, não vamos ser pessimistas. E o mais importante disso tudo é não vamos pensar que o dia de amanhã pode ser pior do que hoje. Qual é o teu maior sonho enquanto membro do Zifan? Baseia-se praticamente naquilo que o Renato já disse. É vencer na música, é chegar mais longe, alcançar qualquer objetivo, conseguindo ultrapassar todos os obstáculos e... Nós tivemos ao concurso Angravoc parte daquilo que nos possibilitou a gravar o nosso álbum, porque se não fosse o prémio que nós ganhámos, tinha sido muito mais difícil conseguir o montante para a gravação do CD. Temos que lutar e andar atrás e dar concertos e não ter medo de ficar por baixo, de tocar num corete, numa festa, num bar e não sei o quê. Coisa que eu antes sentia isso, eu não gostava, tinha essa revolta de vou-me pôr agora num corete a cantar e não sei o quê. Mas tem que ser assim para a gente conseguir alguma coisa. A gente tem que começar de baixo para depois então ir crescer. Estamos mesmo a gostar. A semana